coragem, dor, determinação, sacrifício, desafios, paixão, perigo, lutas e conquistas. Bandeirantes, heróis de uma época. Santana de Parnaíba, berço desses heróis. Homens e mulheres que tiveram a coragem de fazer do Brasil o que hoje ele é. Gigante como a nossa gente. O Monumento aos Bandeirantes foi concebido para resgatar a nossa história e trazê-la aos tempos modernos, com formas atuais, promovendo a fusão entre o passado e o futuro. As muralhas. Uma delas simboliza o difícil começo dos desbravadores. Erguida sobre um espelho d'água, é alimentada por duas fontes. Numa analogia, às dificuldades da água no seu curso e dos bandeirantes em sua jornada pelo Brasil adentro. A outra muralha representa a continuação do crescimento com diversas fontes que mostram a exuberância do rio Tietê no passado e uma grande cascata, simbolizando a cachoeira do inferno, que pela transposição difícil favoreceu o surgimento de Santana de Parnaíba. Aqui, a empresa canadense Light & Power construiu sua primeira hidrelétrica no Brasil, a atual barragem Edgar de Souza. As pedras, nelas fixadas, representam milhares de desbravadores que deram a vida pelo crescimento do Brasil. Coragem. Os bandeirantes eram homens valentes, identificados com a realidade de seu tempo. A bravura desses homens ficou demonstrada nas constantes lutas e desafios. Muitos perderam a vida nos confrontos contra os índios e nos longos períodos dentro da selva, enfrentando doenças, fome e feras, deixando para trás esposa e filhos. Suzana Dias. À frente do barco, é considerada fundadora da cidade juntamente com o filho André Fernandes. Mameluca confessava-se com o padre Anchieta, que batizou um de seus filhos. Casou-se com Manuel Fernandes Ramos, com quem teve 17 filhos. Devota de Santa Ana, fez generosas doações à capela que mandou construir em Santana de Parnaíba. Simboliza as mulheres do Planalto de Piratininga, que na ausência dos maridos, filhos e irmãos, administravam com mãos de ferro suas propriedades. Padre Guilherme Pompeu de Almeida. Embora não tenha vivido na mesma época, uma licença artística do escultor o coloca no barco ajoelhado atrás de Suzana Dias. Construiu em Araçariguama a capela em louvor a Nossa Senhora da Conceição. Ficou conhecido como o Banqueiro das Bandeiras por financiar muitas expedições ao sertão. André Fernandes. Sentado atrás no barco, filho de Suzana Dias e do português Manuel Fernandes, após a morte do pai, administrou com a mãe as terras de Santana de Parnaíba. Um dos maiores bandeirantes de seu tempo, atuou na busca do ouro em nossa região. Fundador da cidade, ele e seus irmãos, Domingos e Baltazar, respectivamente fundadores de Itu e Sorocaba, ficaram conhecidos como os Fernandes Povoadores. O escravo, representado por um mameluco, puxando o barco que carrega os fundadores da cidade, traz no semblante a expressão sofrida do povo brasileiro, que de fato carrega o país rumo ao desenvolvimento. Antônio Raposo Tavares. Bandeirante nascido em Portugal, estabeleceu-se em Quitaúna, termo da Vila de São Paulo. É um dos principais responsáveis pela conquista dos estados do sul do Brasil. Recebeu uma procuração dos moradores de Santana de Parnaíba para representá-los junto ao rei de Portugal.
participou da expulsão dos holandeses no Nordeste brasileiro. Logo depois, foi até a Amazônia, numa expedição que percorreu mais de 10 mil quilômetros, a maior de todas as viagens de reconhecimento geográfico feitas no Brasil. Para os aliados, um herói. Para os índios, a personificação da morte. Bartolomeu Bueno da Silva. O Anhanguera, diabo velho na língua indígena, nasceu na vila de Parnaíba. Em 1682, uma numerosa expedição atingiu o sertão de Goiás. Em busca de ouro, lançou mão do estratagema de atear fogo à água ardente, como se estivesse incendiando a água. Este gesto, somado ao defeito físico, um olho furado, aterrorizou os índios que o imaginavam feiticeiro. Domingos Jorge Velho. Bandeirante que teria nascido em Santana de Parnaíba, foi o responsável pelo povoamento e pela fundação de várias cidades no Nordeste brasileiro. Está posicionado no monumento como guardião do centro histórico. O dono da selva. Assim os bandeirantes chamavam os índios. Bravos guerreiros que participaram ativamente dos episódios desbravadores, como amigos ou inimigos. Com eles, os portugueses aprenderam os caminhos que levavam ao sertão. Em defesa de seu território e de sua liberdade, os índios enfrentaram os bandeirantes. Atacaram povoados e inúmeras expedições. Como aliados, participaram da formação do povo brasileiro, marcando com fortes traços culturais a língua, os hábitos, a arquitetura, a comida e os nomes dos lugares. Nasce o povo brasileiro. Escultura representada por um bandeirante carregando seu filho ao lado da esposa índia. O povo brasileiro é fruto da miscigenação. E o mameluco, nascido do encontro do português com a índia, foi o grande povoador deste país. O idealismo. Os bandeirantes, sertanistas, desbravadores, homens que viveram no Planalto do século XVI ao XVIII, afastados da metrópole, compelidos pela defesa e conquista do território dividido pelo Tratado de Tordesilhas, pela busca de mão de obra e pelo sonho de riqueza imediata, enveredaram pelo desconhecido. Caminharam e enfrentaram o cansaço, a fome, as feras, os índios, em jornadas que duravam anos. E explorando o território brasileiro, descobriram rios, cachoeiras, montanhas e serras, fundaram povoados, encontraram riquezas e alargaram nossas fronteiras. O relevo do desbravamento. Um mapa estilizado ilustra a luta do bandeirante para ampliar o território nacional, limitado pelo Tratado de Tordesilhas. A linha imaginária do tratado está representada pela cobra Urutu Cruzeiro, por ser considerada a mais perigosa do Brasil e que, segundo a lenda, quando não mata, aleja. Fazendo uma analogia aos perigos do desbravamento. Os bandeirantes parnaibanos contribuíram decisivamente para a ocupação e a conquista de grande parte das terras brasileiras. Atingiram os atuais estados de Minas Gerais, Mato Grosso, Goiás, Pernambuco, Paraíba, Ceará, Piauí, Paraná, Santa Catarina e Rio Grande do Sul.